Olá pessoal, boa noite a todos. Boa noite a todos. É um prazer imenso. Meu nome é professor Daniel Colares, né? Vamos falar um pouquinho hoje de matemática aqui no curso IB. Primeiramente, quero desejar boa noite a todos, né? Daqui a pouco a gente faz uma interação bem bacana. Vocês vão colocando aí, né? O local onde vocês estão assistindo essa aula. Todo mundo está me escutando legal, bonitinho, tá vendo o slide aqui do lado, tá tudo ok? Faz uma mãozinha aí para gente, para dizer tudo ok. Rogério Oliveira, pode falar, Rogério, levantou a mão aí. Tudo ok? Quem não estiver escutando, ou então tiver um pouquinho ruim o som, né? Faz um F5 ou sai, né, da live e volta novamente, porque aí tudo fica estabilizado, bem legal, tá bom? Aqui para mim, tudo ok. Os meninos estão dizendo aqui para mim também, o Carlos Antônio, a Jane Alves, a Jane aqui de Fortaleza, legal, bacana, legal. Então, daqui a pouco vocês vão colocando aí o local onde vocês estão assistindo a aula, tá bom? Como eu já falei, meu nome é Daniel Colares, tá? Eu trabalho aqui com o pessoal do IB com matemática e raciocínio lógico. Hoje a gente vai fazer uma pequena revisão aí da banca com o SUPAM, tá bom? Escolhi algumas. Olha agora, tá legal? Tá bacana? Beleza? Ah, era isso, isso. Ah, beleza, beleza. Tá, sem querer eu desliguei, tá bom? Então, repetir novamente, né? Boa noite para todos aí, tá? Deixa eu ver aqui, deixa eu voltar aqui um pouquinho, tá bom? Um abraço aí para a Jane aqui em Fortaleza, a Maria Leandra em Missão Velha, a Ana em Ubajara, bem longe, né? A Ana Santos, desculpa, né? Beleza. Foi só sem querer, eu bati sem querer e acabei desligando, tá? Ana Santos, Juazeiro do Norte. Sexta-feira eu estou em Juazeiro, né? Eu trabalho no curso aí em Juazeiro, tá? Jamacaru, Missão Velha, Mirelle. Legal, vale. Beleza, moçada, beleza, tá? Deixa eu iniciar aqui, tá bom? Para a gente, né? Iniciou pontualmente às 7 horas. Como eu estava falando, o microfone estava desligado, né? Meu nome é Daniel Colares, tá bom? Eu trabalho aqui com matemática e raciocínio lógico. Hoje a gente vai fazer uma revisão da banca com o SUPAM. O material, alguém me perguntou sobre o material aqui. O material ele deve estar num grupo, né? Ou nos grupos, né? Que o IB fornece, tá bom, Jane? Tá? É, se você não tiver nenhum grupo, os meninos vão. Você coloca aí daqui a pouco e fala com os meninos do IB diretamente no grupo deles lá, que eles colocam para você, tá bom? Legal, na bacana. E assim, pessoal, a gente tem vários, né, objetivos aqui. Vocês estão vendo do lado aqui, né? É, bem do lado aqui, né? Esse slide, né? Que feito pelo curso, né? Com todos os cursos que a gente vai trabalhar agora, né, nos próximos meses, tá bom? Vai trabalhar esses cursos, né? Eu vou explicar um pouquinho, mais ou menos, rapidinho aqui, para a gente não perder muito tempo, tá? Pacatuba, Missão Velha, né, Maranguape, que é um curso que está para sair, tá bom? Maranguape aqui na região metropolitana de Fortaleza, quem é de Fortaleza, como a Jane, né, sabe que esse concurso está bem pertinho de sair, né? Nós temos alguns amigos que trabalham aqui no IB, como o professor Bruno Marques, né, que estava passando com ele semana passada. Esse concurso aí, ele está, assim, já nos finalmente mesmo, né? Já era para ter saído, exatamente, Francisco Souza, já era para ter saído, né? Vai ser agora, já está assim, quentinho, já está no forno, né? E aí, eu vou passar um pouquinho mais rápido aqui, tá bom? Esses são alguns concursos que a gente vai realizar, como Chorozinho, Xaramubim, né? Alguns que já estão, né? Na verdade, né? Acontecendo edital aberto, outros não, né? Eu não vou entrar nesse mérito aqui agora, né? Só passando aqui rapidamente, os que estão abertos, os que não estão abertos, né? Camocim, o Crato, né? Que agora vai ser agora em agosto, aí tem um concurso agora em agosto também, tá bom? E aqui, pessoal, um dos nossos aprovados, né? Em 2024, nós temos aí, ó, primeiro lugar em Barro, tá bom? Tanto no ensino médio como no ensino superior, né? Algumas pessoas que fazem parte desse nosso processo aqui, tá bom? As meninas aqui, né, em Granja, né, e outros alunos que também foram aprovados aqui pela gente, tá? Vou passando aqui rapidinho para a gente poder trabalhar esse processo, tá bom? E aqui o curso IB, né, em Crato, né, a gente já está aí, né, não prometo para vocês não, mas possivelmente estarei na revisão final aí no Crato, tá bom? Ao vivo aí, né, para a gente fazer uma reunião bem legal, tá? Não vou prometer que vou estar aí não, porque a gente está. Aí é uma logística muito louca ainda para esse processo, tá bom? Aqui, né, alguns cursos que a gente participou aqui, né, no IB, tá bom? Primeiro lugar em Porteiras, Acopiara, Gameara, né, Granja, Iguatu, Crato, né, no concurso antigo do Crato, a gente teve uma turma aqui, né? E aqui, pessoal, um ponto bem importante que eu quero explicar para vocês, tá? Presta bem atenção todo mundo aqui, ó. Quem participa do nosso curso online aqui, né, no qual a gente vai começar um novo ciclo, tá? E aí eu quero deixar bem claro para todos, principalmente na aula de hoje, né? Perguntam muito dos grupos, assim, eu não participo dos grupos, tá? Os meninos do IB que passam isso pra gente, esse feedback com a gente, assim,
Hoje vai ser ensino médio, hoje vai ser ensino superior, hoje vai ser ensino fundamental. Essa aula de hoje, a gente tenta fazer esse geral aí, né? Até porque o edital é o mesmo, tá? Agora sim, a forma como a Consulpan cobra na prova fundamental, cobra na prova média, cobra na prova superior, é o que diferencia. O edital é a mesma coisa. Se você pegar o material de hoje, aí, no caso, eu coloquei o edital, né, tanto no médio como no superior, tá? Dos dois, tá bom? Fundamental e superior. Você não vê que é o mesmo edital, tá? A mesma ideia, tá bom? O que vai mudar um pouco é o que ele cobra mais no superior, o que ele cobra mais no médio, tal, e etc. Essa é a única mudança, tá bom? No nosso curso, pessoal, preste atenção, as aulas ficam gravadas, tá? São aulas ao vivo, tá bom? Ao vivo, tá? No curso todinho, aula ao vivo, tá ok? E aí, professor, não tenho tempo para assistir hoje, segunda-feira, por exemplo, estava trabalhando, saí mais tarde da empresa, tal. A aula fica gravada na plataforma, né? Fica tudo bonitinho. Você recebe os slides todos comentados que eu faço aqui, tá? Tudo bonitinho, como tá falando aqui no slide, tá bom? Aqui agora, tá? O atendimento, né? Tem um caderno de questões por disciplina. Você recebe um cadernozinho de questões feito pela gente, né? Feito pelo nosso material. O material tudo tempo atualizado. Toda aula você recebe, né? Geralmente o que acontece, né? Geralmente acontece. Por exemplo, vamos supor aqui um processo, né? Essa aula de hoje, né? 7 horas da noite, né? Hoje pela manhã, eu já mandei o material para o pessoal do IB, né? E o que eles me passaram, né? Não sei se aconteceu hoje, assim, mas geralmente acontece isso, né? Eles liberam no horário, 14 horas ou 12 horas, não lembro agora, e vocês já ficam com esse material para vocês, lá, né? Dentro dos grupos, tá? Dentro dos grupos. Aí você imprime, né? Você baixa no seu celular ou baixa no seu computador e tal, e acompanha a aula na boa, tranquilo, certo? Legal. Sempre acontece assim. Nas aulas ao vivo também são assim? Isso, no curso também é assim. Tá? Eu mando material, né? Eu te mando material para vocês nos grupos. Aí vocês, né, pegam esse material e acompanham a aula à noite, tá bom? Isso tudo aí, ó, é feito de uma forma dentro de uma plataforma, tal. Vocês vão ter total acesso. Daniel, como é que eu faço para me informar melhor sobre preço, tal, essas coisas? Aí vocês entram em contato com o WhatsApp do pessoal aqui do IB, tá? Aqui embaixo mesmo, no próprio. Se vocês observarem aqui no próprio slide, né? A gente tem aqui o Instagram, o WhatsApp, desculpa, né? 88999933366, tá bom? Vocês entram em contato com o pessoal vai atender vocês de boa, legal, bem bacana, e vai te dar todas as informações, tá ok? Simulados, né? Revisão final, tá? E observa aí, ó, vocês têm acesso a 1 ano da plataforma. Mas esses méritos aí de acesso, tal, é tudo com o pessoal do IB, tá bom? Eu tô aqui apenas para tentar, assim, né? Mostrar um pouquinho para vocês uma matemática de uma forma diferente, tá bom? Esse é o nosso caderno de questões que vocês vão receber. Tem um 2023, 2024 da Consulplan, tá? Vocês recebem ele atualizado, tá bom? Com gabarito, tudo bonitinho, tá ok? Esse é o material que a gente entrega para vocês quando vocês fazem parte do nosso curso, tá ok? Os simulados, né? Tá aqui os simulados de matemática, didática também, atualizado com correções, né? Alguns desses simulados, né? Até vou até deixar aqui bem claro para vocês, a gente resolve aqui para você, resolve mesmo, tal, né? Ao vivo fica gravado na plataforma lá a resolução do simulado, tudo bem? Então, é todo esse processo que a gente trabalha aqui dentro do IB, certo? Tá aí o nosso WhatsApp novamente, né? Central de vendas da gente, tá bom? Se vocês se interessarem, entre em contato com o pessoal, tá? E aí a gente vai fazer um processo bem legal aqui, bem bacana para você. Eu vou ser bem sincero com vocês, tá bom? Quem me conhece já, né, aqui no curso, né, que as pessoas não me conhecem, eu trabalho há 21 anos em concursos, 21, né, eu estou em Fortaleza, tá, porque não sabe, eu estou em Fortaleza, eu moro em Fortaleza, né, trabalhei em vários cursos, né, trabalhei em cursos nacionais até, né, não vou entrar no mérito dos nomes aqui, tá, então assim, minha experiência aqui, eu estou no IB há uns 5 a 6 anos, mais ou menos, aqui, né, com o pessoal, não saio já despenhonado, ó, estou aqui, tranquilo, na minha casa, dando sala para vocês, de uma forma bem legal, tá bom? E assim, muito bacana, né? A gente tem muita aprovação, muito legal. E o IB hoje, ele tem uma grande equipe de professores, né? Aqui de Fortaleza, salvo engano, não salvo engano, porque os últimos meninos que entraram agora, eu, né, eu tava um pouquinho fora, porque minha disciplina não tava muito presente agora, ultimamente. Mas eu acho que uns 5 a 6 professores aqui de Fortaleza, professores experientes, né? Muito tempo de trabalho, e a gente quer trazer um pouquinho dessa nossa experiência para vocês. E a primeira coisa que eu vou falar antes de começar a minha aula é o seguinte, preste atenção, ó. Passar em concurso não é quando o edital sai. Você tem que estudar isso antecipadamente. Por exemplo, vou dar exemplo para vocês, né? Vamos pegar aqui o concurso de Maranguape, que é um concurso que está aí no forno legal. Aí o pessoal, ah, vou esperar o edital sair, ah, vou esperar. Não. Enquanto espera o edital sair, os caras que vão ser classificados, que vão tomar tua vaga, já estão estudando, né? Ah, mas eu não sei o que estudar, pessoal básico.
português, matemática. Começa com português e matemática, porque isso vai estar em todos os concursos, né? Todos os concursos. Olha, Jânio, a ficha de jogo com eles é a equipe é 10. Obrigado, Jânio, obrigado mesmo, tá? De coração. Então, assim, pessoal, passar no concurso requer um pouquinho, você sair um pouquinho, olha bem, ó, sair um pouquinho do teu conforto, né? Eu vou dar um exemplo bem rápido para começar a aula, enquanto eu vou trocando o slide aqui, tá? Vou trocar o slide para colocar aqui o slide da aula, né? É o seguinte, pessoal, agora recentemente, né, eu fiz um concurso também, né, concurso do BNB, vim estudando e tal, né, a minha irmã é funcionária do BNB, né, há alguns anos, né, algumas vantagens lá, né, muito bacana, né, um concurso que eu almejava passar e tal, né, saí um pouquinho da minha zona de conforto, eu tranquei uma faculdade que eu tô terminando agora, né, eu sou formado em matemática, né, tava tentando uma segunda formação, eu parei a faculdade para estudar, né? Não é fácil, eu concordo com muitas pessoas, trabalhar e estudar não é fácil. A gente se arrepende muito, né? Muitas pessoas se arrependem, me procuram, poxa, na época eu só estudava, era tão, eu poderia ter aproveitado. Pois é, né? E hoje vai ter que correr atrás disso. Mas lembre, pessoal, passar em concurso é sair do conforto primeiramente, né? E não pode estudar, não pode pensar assim, ah, quando o edital sair eu vou estudar. Não, pessoal, já tem gente estudando para isso, né? Por exemplo, a banca Consulban, ela vem ganhando vários, né? Vários editais aqui, tanto em Fortaleza como no interior do estado. Então, cara, é a tua oportunidade de trabalhar em cima dessa banca Consulban. Ela não é uma banca complicada, não é, né? Então, assim, o que eu sempre passo para os meus alunos, porque segurança, a gente vai estar lá para acertar as questões, pessoal. Eu garanto para vocês, se vocês se dedicarem, se organizarem, ó, para ter uma ideia, todo curso que eu começo aqui, eu já te mando a organização de estudos, como tu vai estudar, né? Por exemplo, se saísse o edital de Maranguape, eu tivesse 10 semanas, né? Se eu tivesse 10 semanas, eu já mando para ti como tu vai estudar essas 10 semanas, né? Eu mando um PDFzinho para você na primeira aula, diz assim, ó, nas 10 semanas tu vai estudar assim, ó, primeira semana tu vai estudar isso, segunda semana tu vai estudar isso, segunda... Aí o que é que eu digo para vocês? Pega essa minha ideia e bota o português lá, bota outra disciplina lá, pega o mesmo material de caneta minha do lado natal. Essa semana eu vou estudar a regra de três em matemática, eu vou estudar morfologia em português. Porque tem que criar esse hábito, né? Criar essa vontade, né? Por exemplo, estou de férias agora, vou retornar na próxima semana, mas já estou me preparando para estudar para concurso, né? Já estou me preparando, as férias agora deu uma descansada, mas estou organizando, né? Eu compro alguns cursos e tal, e eu vou organizando na minha fila. Ó. Quando eu viajo para Juazeiro, toda sexta-feira eu vou para Juazeiro. Eu vou estudando, vocês estão ouvindo a aulazinha aqui, né? É aquela ideia. Se eu fizer uma pergunta agora aqui, eu sei que muito poucos vão responder, mas eu vou fazer a pergunta. Quantas pessoas nessa semana vão resolver questões de matemática? E aí? Quantas? Aí eu digo para você, se você resolver três por dia, né? Resolver três por dia, tu vai resolver 20 por semana. E olha, tô resolvendo três questões por dia só. Tá? Então, assim, é isso que está faltando às vezes, né? Às vezes, rapaz, como é que eu quero passar se eu não estou nem resolvendo as questões? Tu resolver três por dia, três. Hoje eu vou estudar português, mas quando eu terminar, eu vou resolver três questões, só três. Aí tu resolve, ó, três na segunda, três na terça, três na quarta, três na quinta e três na sexta, 15 questões. Tá? 15 questões. Bom, deixa eu responder aqui, desculpa, tá? O Rayane, desculpa, tá? A Rayane perguntou assim, ó, quando sai o edital, vocês dão aula direto para o município? Exatamente, Rayane, tá? Rayane, o que pode acontecer é o seguinte, por exemplo, vou dar um exemplo para vocês. Rayane, hoje de manhã, para todo mundo também, né? Estou aqui respondendo a Rayane, mas é para todo mundo. Hoje de manhã, eu li seis editais da Consulpan. Seis, né? Crato, né, que já tinha saído, não lembro agora os outros assim de cabeça. Pessoal, a Consulpan está colocando o mesmo conteúdo programático para matemática, o mesmo. Então, Rayane, o que pode acontecer? Se a gente tiver dois editais, né, no mesmo período, né, o que que a gente faz? A gente trabalha em cima dos dois editais, mas trabalha todo o edital, todo ele. E, Rayane, um diferencial, tá? Vou dizer uma coisa diferente para você. Se numa semana for a prova de Maranguape, na outra semana for a prova, por exemplo, sei lá, estou dando exemplo, de Xaramubim, a gente faz uma revisão de Maranguape separada da revisão de Xaramubim, tá bom? Então, sempre é nessa ideia aí, certo? Sempre nesse processo aí. Tudo bem? Tudo legal? Então, assim, pessoal, foi só um pouquinho aí, eu perdi um pouquinho de tempo, eu entreguei no horário para fazer isso, mas foi para explicar a vocês como é que se trabalha aqui dentro do IB, tudo bem? E eu espero, né, estou esperando muito formar essa turma, viu? O material já está pronto, prontinho, tá? O material já está prontinho aí. Vamos formar essa turma aí, que se formar a turma, próxima semana já estou aqui dando aula para vocês, tá bom? Ok?
Mais alguma pergunta? Alguém quer perguntar mais alguma coisa aí para a gente começar, né? Para a gente começar aqui a trabalhar um pouquinho de matemática, tá? Trabalhar nesse processo aqui. E qualquer coisa, ó, abre o microfone, faz a pergunta, levanta a mãozinha, faz a. Quem tem mais vergonha aí de falar, faz uma pergunta aqui no chatzinho, que de vez em quando eu vou abrir ele, tá? Para a gente poder fazer a aula de uma forma bem dinâmica. Tudo bem? O senhor já fez concurso de Consulpan, da Consulpan? Eu não, Francisco, eu não fiz o concurso, né? Da Consulpan, não. Mas eu estudo muito, tá? Eu estudo muitas bancas, tal. Tá? Eu sempre estou estudando porque eu, né, tenho muitas aulas online, eu preciso fazer os materiais, né? Então eu preciso buscar. Por exemplo, Francisco, deixa eu te dar aqui um alô. Rayane, te respondo já já, tá? Um alô aqui, ó. Para a aula de hoje, foi o que eu fiz. Peguei os editais e peguei, ó, uma questão de cada tópico, né? Então hoje aqui a gente praticamente faz uma geral no que a banca está cobrando, tá? Quando saiu o edital, aí eu digo assim, Francisco, se você for fazer superior, tá calhando mais isso e aquilo. Agora sim, eu não estou aqui querendo adivinhar o que vai cair. Não, a gente estuda o edital, pessoal. Tira isso da cabeça. Tira isso da pergunta assim, ah, o que que cai mais, o que que cai menos? Cai o que está no edital. Tudo que está no edital tem probabilidade de cair. Agora, claro, né? Alguns assuntos mais específicos, né? A gente trabalha em cima disso aí, tá bom? Agora, Francisco, eu estudei a Consulpan, estudei não, né? Estudei português da Consulpan, né? Como eu estou saindo da pouquinho da matemática para fazer uns comentários aí, né? Estudar, estudando mesmo, né? Eu peguei as provas para fazer e vi que o negócio, eu não sou um cara muito bom em português, saí tranquilo, foi na boa, tá? Foi na boa. Rayane, quem tem muita dificuldade, tem que começar a matemática do zero, Rayane tem que acreditar primeiro. Tá? Ser autoconfiante, dar uma confiança, dar um ponto de confiança. Às vezes, aí vai criar um pouquinho mais de dificuldade, claro, porque você passou muito tempo sem estudar ou tem muita dificuldade em matemática. A ideia qual é, inicialmente? É você dizer, poxa, isso aqui é fácil, eu vou estudar. Então, tu imagina, tem uma questão de regra de três. Eu vou apresentar aqui uma questão hoje de regra de três. Assim, esse assunto aí é legal. Se eu assistir o vídeo-aula e me concentrar, é um assunto que eu vou agarrar. Vai ter assuntos que você vai ter mais dificuldade. Então, assim, você tem que se agarrar naquilo que está mais ali propício para você aprender. Como você vai ter uma aula de cada assunto, então é a oportunidade de você, né? Que eu vou fazer aqui no passo a passo bem legal, de você tirar esse zero e ir para o um já, né? Porque o objetivo é chegar lá na prova e fazer a questão. Tudo bem? Beleza, tudo bem? Então vamos começar, pessoal. Vamos lá, tá bom? Vamos começar aqui, ó. Primeira questão, pessoal. O que é que a gente traz na primeira questão aqui, tá? A gente traz assim, ó. Agente administrativo, Prefeitura de Tarrafas, Ceará. Marcos tem que andar 1 quilômetro, né, para encontrar sua mãe. Entretanto, ela percorreu ao encontro do filho 1/4 do caminho. Quanto resta para Marcos encontrar sua mãe? Olha bem, pessoal, o primeiro ponto, né? Respondendo aí as meninas que estavam com dificuldade aí de matemática do zero. A gente tem muito na cabeça a ideia de matemática, cálculo, né? Matemática, cálculo. Por exemplo, esse texto é um texto bem tranquilo, devagar, né? Básico. Celiana, pode falar, se você quiser falar, tá bom? Ok. É um texto Professor, bem básico. disponibiliza a aula na tela, por gentileza. Ela está disponibilizada na tela. Ninguém está vendo, não? Aqui está todo mundo vendo ou só a Selena que não está vendo? Está tudo ok? Voz, aula, tudo bacana? Selena, dá uma. Tenta sair um pouquinho da. Sai e volta novamente, tá bom? Pode ser só a internet, tá ok? O slide está aqui, está tudo aberto, bonitinho. Tá bom? Ok? Beleza, legal. Então vamos lá, pessoal. Presta atenção aqui, todo mundo, ó. Primeiro passo para você resolver a questão é entender, pessoal. Pessoal, não se faz matemática calculando, se faz pensando primeiro. Vamos devagar, vamos analisar passo a passo o texto, tá bom? Vamos entender primeiro, tá? Vamos entender. Olha bem, ó. O que é que o texto traz para a gente? Ele fala o seguinte, ó. Marcos tem que andar 1 quilômetro para encontrar a mãe dele. Então, o Marcos está numa casa, a mãe dele está na outra. Distância de uma casa para outra, 1 quilômetro. Então, vamos lá. Vou botar o Marcos aqui, ó. Olha o Marcos aqui, né? Então, tá aqui o Marcos, né? Opa! E tá aqui a mãe dele, tá? A mãe do Marcos tá bem aqui do outro lado. Tá bom? Para ficar diferente, eu vou colocar assim, ó. M é a mãe, tá? F é o filho, tá? E isso, pessoal, a uma distância de 1 quilômetro. Tudo bem? 1 quilômetro.
Tá aí o Marcos, tá aí o filho dele, tá aí a mãe do Marcos, né? O Marcos, tal, e eles estão um quilômetro do outro. O Marcos, ele vai à casa da mãe dele. Quer ver? Ó, Marcos tem que andar 1 quilômetro para encontrar sua mãe. Entretanto, ela, a mãe, né, percorreu ao encontro do filho 1/4 do caminho. Ou seja, o Marcos ia para a casa da mãe dele, só que a mãe dele já estava indo de lá para cá, como a gente fala aqui no Ceará, né? Então, assim, ó, lá vem a mãe dela aqui, ó, voltando para cá, ó. A mãe dele andou quanto? 1/4 do caminho. Ó, vou anotar, ó, a mãe dele andou esse pedaço aqui, ó. E esse pedaço significa o quê, ó? 1/4, ó. Do caminho. Ela já andou aqui, ó, 1/4 do caminho, né? Aí, ó, vamos para a pergunta final. Quanto resta para Marcos encontrar sua mãe, né? Nesse momento, a mãe está bem aqui, ó, né? E o Marcos está aqui, né? O que que falta? Falta essa distância aí, ó, né? Falta esse pedaço daqui para cá, ó. Observa, ó, falta esse pedaço daqui para cá. É isso que ele quer saber, ó, né? Quanto é que falta, né? Porque a mãe do Marcos já andou um pedaço. Mas olha bem, ó, 1/4 do caminho. Aí, ó, atenção, ó, 1/4. Atenção, ó, o do, presta atenção, ó, o do, o de, o da, o plural deles, né? Dos, das, desse, desses, todas essas palavras, né? O da, o do, o de, o desse, o dessa, quando acompanhados de fração ou porcentagem, viram o sinal de multiplicação. E o caminho é quanto? 1 quilômetro. Mas a gente sabe que 1 quilômetro é 1.000 metros. Por que vai transformar para metros? Olha para as unidades. Aí, ó, 550 metros, 500 metros. Ou seja, 1/4 de 1.000. Tudo bem? E aí, se eu multiplicar aqui, ó, 1 vezes 1.000 continua 1.000, dividido por 4. Ou seja, a mãe dele já andou 250 metros, né? Então, olha bem, ó, o Marcos ia ao encontro da mãe dele, mas a mãe dele já andou 250. Ora, pessoal, se ela já andou 250 metros, e a distância era de 1.000 metros, está faltando quanto, pessoal, para que o Marcos encontre sua mãe? 750. Aqui, ó, 750 metros. Tudo bem? Olha que legal, né? É uma questão fácil, não é uma questão difícil, né? É uma questão de interpretação, você vai interpretar aí o processo, né? Observa bem, ó, né? Vou marcar aqui, ó, de amarelo aqui, ó, 750 metros, e tem identidade. Tudo bom? Então, assim, ó, o processo, primeiramente, pessoal, não é sair calculando, é tentar primeiro entender a questão. A gente precisa entender a questão, né? Qual era o entendimento que a gente teria que ter nessa interpretação aqui da questão? Que ia ter um encontro, né? O encontro ia ser entre quem, né? Entre o Marcos e a mãe dele, tinha uma distância, a mãe dele andou um pouquinho, e aí, quando a mãe dele andou um pouquinho, faltou o restante, que era exatamente o que a questão perguntava. Olha o comando final da questão, ó. Quanto resta, né? Para Marcos encontrar sua mãe. Tudo bem? Alguma dúvida, né, na primeira questão? Alguém quer fazer algum comentário, alguma pergunta, né? Aproveitem aí, tá bom? Para fazer esse processo aí, beleza? Tá tudo bem, o ritmo tá bom, né? Vocês é que mandam, tá? Que eu sou apenas um servo de vocês, tá bom? Um servo aqui para fazer a aula acontecer, ok? Tudo bem, pessoal? Legal mesmo. Ó, daqui a pouco, tá? Preciso colocar agora, não quero todo mundo concentrado aqui. Vai colocando aí, né, o local onde você está assistindo essa aula aí, né, para a gente fazer esse acompanhamento, né, para ver se eu já passei nessas cidades também, tá bom? As que falaram para mim até agora, eu já passei em todas, tá? Não dando aula, mas, né, algumas sim, tudo bom? Legal? Então vamos para a segunda, pessoal, vamos para a segunda questão, tá bom? Pacatuba. Pacatuba é aqui pertinho da minha casa, né? Eu já moro perto, próximo de Pacatuba. A Raíssa mostra Missão Velha. Missão Velha é só passei, viu? Milagres também eu só passo, às vezes, né? Vou para Juazeiro toda semana, eu passo a maioria dessas cidades que vocês estão aí, né? Depende muito. Não acredito, tem uma pessoa de Baturité, rapaz. Olha aí, trabalhei 7 anos no Colégio Salesiano de Baturité. Muitos amigos, tenho muitos amigos aí em Baturité. Ó cara, bem aqui pertinho também, tá bom? É, ó cara, legal, Crato, muito bom, pessoal, legal, bacana. Eu vi o cara Redenção. Redenção também é uma cidade que eu adoro muito, né? Tem alguns amigos em Redenção.
Que pena que a Redenção, uma cidade que eu gosto tanto, né? A estrada assim acabou um pouco com o comércio lá de Redenção, né, Francisco? Muito massa. Sobral, Sobral, né? Muito bom, muito bom. Legal, legal. Missão Velha, Aurora, rapaz, Valsandra, grande amigo Netinho lá de Aurora. Tem um amigo lá do Netinho. Acho que o Netinho é de Aurora. O pessoal lá do curso de Destaque, é um curso aqui, né? Amigo da gente aqui. Ele trabalha no curso de Destaque em Juazeiro do Norte. Tá bom? Missão Velha, já passei. Semana, a última vez que eu agora fui a Juazeiro, eu passei em Missão Velha. Tá bom? Beleza, pessoal. Vamos lá. Segunda questão. Daqui a pouco a gente vê aí onde é que o pessoal mora, tá bom? Vamos lá. Legal. Beleza. Vamos aqui, ó. Siscopar, tá bom? Técnico em prótese dentária, certo? Uma loja de materiais de construção vende cada saco de cimento por R$ 25. Observa, meu pessoal. Um saco de cimento, R$ 25. Primeira informação do texto. Lembra, não adianta querer fazer o cálculo se você não entender o texto, tá? Então, bora lá. E para a compra de mais de 3 sacos, olha bem, hein? Para a compra de mais de 3 sacos. Informação interessante, tá? Ó, oferece um desconto de 20% nos sacos que se excederem a 3. Se nesse ponto do texto você não entender, você não faz a questão, tá? Mas vamos continuar o texto, depois a gente faz as interpretações, tá bom? Aí ele fala no final. Assinale a alternativa que representa o desconto total em uma compra de 10 sacos. Porra, diabo, olha aí. Presta atenção, pessoal. Esse texto aí é um texto que você precisa entender, tá? Vamos devagar, certo? Se eu for comprar um saco, eu pago R$ 25. Isso aí a gente entendeu, né? Beleza, legal. Se eu comprar 2 sacos, presta atenção, 2 sacos, R$ 50, 3 sacos, R$ 75. Até aí, tudo beleza. Aí observa, ó, para comprar mais de 3, pessoal, mais de 3, certo? Mais de 3. Então, a partir do quarto saco, do quarto, ó, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, vigésimo, quinquagésimo, ela oferece 20% nos sacos que se excederem de 3. Então, se eu chegar lá e comprar só 3, eu não vou ter direito ao desconto. Mas a partir do quarto, eu tenho desconto. Mas cuidado, preste atenção. Os 3 primeiros, eu vou pagar o preço normal, só a partir do quarto. Tudo bem? Aí ele quer saber qual é a alternativa, né? Se eu fosse comprar 10 sacos. Beleza? Legal? Então, assim, ó. Isso é matemática. Às vezes vocês erram as questões porque vocês não leem a questão, né? Hoje, né, a língua portuguesa está muito presente dentro do texto matemático. Se, ó, a Consulpan, ela tem uma vantagem muito grande. Ela raramente tem um texto grande. Ela é muito direta naquilo que ela quer. Ela chega e fala, ó, pá, pá, pum. Tudo bem? Então, assim, essa dificuldade a gente não tem na Consulpan. Muito raro você ter um texto grande dentro da prova da Consulpan. Então, geralmente, textos são pequenos como esse. Então, ela vai te dar a informação e geralmente você vai aonde, pessoal? Presta atenção, ó, no comando final. Vamos lá para o comando final, ó. O desconto total numa compra de 10 sacos. Esse é o nosso objetivo. Tudo bem? Então, bora lá. Primeiro, vamos imaginar se não tivesse desconto, né? Se não tivesse desconto, né? Ó, se não tivesse desconto, seriam 10 vezes 25. Eu pagaria R$ 250, tá? Se não tivesse nenhum desconto, compraria 10 sacos por R$ 25, R$ 250. Tudo bem? Tem alguém com o microfone aberto? Vamos lá, vamos lá. Aí eu não sei se é uma pergunta, se está conversando, tá bom? Vai lá, beleza, legal. Compartilha a tela, professor, por favor. Ela está compartilhada, normal. Para mim tá, para todos também. Tá tudo ok, tá tudo ok, tá? Beleza? Vamos lá, pessoal. Então, preste atenção, pessoal. Beleza? Preste atenção. Ó, 10 vezes 25, 250 se eu não fosse comprar com desconto. Beleza? Legal? Tudo bem? Olha bem, pessoal, como é que eu calculo esse desconto, hein? Como é que eu calculo 20% de 25, né? Ok? Eu vou aqui nesse cantinho, bem aqui, eu vou fazer assim, ó. 20, desculpa, tá? Eu bati sem querer aqui. Eu vou voltar aqui, vamos lá. Ó. 25%, ó, 25%, tá? Ah, desculpa, desculpa, desculpa. 20%, né? 20, tá? Foi o que errei aqui, tá? Deixa eu apagar aqui rapidinho, tá?
aqui, ó, vamos lá. 20%, né? Vou colocar aqui, ó, 20% de R$ 25, tá? Aqui, ó. 20% de R$ 25, tá? Vou colocar aqui do lado. Aí eu vou apagar, ó, esse zero com esse zero, tudo bem? 2 vezes 25 dá 50. 50 dividido por 10, R$ 5. Ó, esse R$ 5 aqui é um desconto. Tá bom? Eu calculei 20%, ó, 20%, tá? De R$ 25, que é o preço, que dá R$ 5. Observa, pessoal, ele só vai dar desconto em 7 sacos. Lembra que os 3 primeiros, presta atenção, ó, os 3 primeiros ele não vai dar desconto, certo? Então, ó, em 7 sacos eu vou pagar R$ 20. Por que eu vou pagar R$ 20? Lembra, ó, que o preço é 25, mas eu vou ter um desconto bem aqui que eu calculei, ó, de R$ 5 em cada um. Então, 7 vezes 20 dá 140. E os outros 3 sacos eu vou pagar o preço normal, que é 25, R$ 75. Somando 140 com 75, eu só vou pagar 215. O que foi que eu fiz aqui, ó? Aqui em cima, eu estou comprando os 10 sacos por R$ 25. É como se não tivesse o desconto. Então, eu pagaria 250. Com desconto, eu só vou pagar o desconto em 7 sacos. E cada um deles vai sair a R$ 20, porque eu vou ter um desconto de 5. Tá? E os outros 3 primeiros por 25 normal. Lembra que ele só dá o desconto a partir do quarto. Tudo bem? E aí eu pagaria 215. Tá vendo aí? Então, o preço que eu pagaria sem desconto e o preço que eu pago com desconto. Ele quer saber qual é a porcentagem de desconto aí. Ora, 250 seria 100%. Eu estou fazendo da maneira mais simples. Você tem maneiras mais fáceis de fazer isso. Mas como aqui é uma aula geral, eu estou pegando aquele pessoal que está com mais dificuldade, com menos dificuldade, estou fazendo mais uma aula geral. Então, eu peço um pouquinho de paciência para a galera estar um pouquinho mais na frente, tá bom? 250 para mim seria 100%. Olha aí, ó, certo? Existem várias maneiras de fazer isso, tá? Várias. Inclusive, no curso eu ensino como fazer isso de várias maneiras, tá? E quanto é que seria 215, né? Aí eu pagaria X, tudo bem? Quando você fizer esse cálculo, você vai fazer assim, ó, 250 vezes x, vai ficar 250x, né? E 215 vezes 100, que vai ser o 215 acrescentado de dois zeros. Dividindo, ficaria assim, ó, 215 dividido por 250. E olha o que vai acontecer aqui, ó. Isso vai ser 76%. Mas cuidado, pessoal. Preste atenção, ó. Antes, olha bem, ó, antes. Só pegar uma cor legal aqui, ó. Antes, meu preço era quanto, ó? Olha lá, ó. Meu preço antes era quanto aqui, ó? 100. E agora passou a ser quanto? 76. Ou seja, eu vou ter um desconto de quanto? 14%. Tudo bem? Se eu pagasse 250, né, seria 100%. Se eu pagasse 215, seria 76. Fazendo a diferença, o desconto será de 14%. Tudo bem? Item correto. Item D de dado. Vou fazer um último comentário. Essa forma que eu fiz é uma forma que eu digo que 90% dos candidatos fariam, né? Que é aquilo que eu chamo de modo de segurança, né? Deixa eu explicar uma coisa para vocês aqui, ó. Vamos supor, se aqui na minha mão eu tivesse hoje, agora, R$ 200, o que que seria esses R$ 200 em porcentagem para mim? 100%. Todo o valor que você tiver, né, naquele momento do cálculo, ele será 100% para você. Então, esse formato, né? Esse formato que eu fiz aí, né? É aquele formato assim de, vamos dizer assim, de segurança, né? Muitos alunos iam fazer assim. Claro, a gente pode encurtar mais essa, né? Essa ideia, mas não é a nossa ideia hoje. Eu vi alguém perguntando aqui. Deixa eu ver aqui. Não, é Lidiane, é Lidiane. 76% é o valor de 215, tá? 215 representa 76%. 250 representa 100%. Se você fizer essa diferença aí, a diferença é 14%. Tudo bem? Ok? É 14%. Professor, posso fazer uma pergunta, por gentileza? Pode sim, pode sim. Desculpa, É o desculpa, desculpa. seguinte, 86, italiano. 86. Desculpa, 86, tá? Deixa eu consertar aqui, tá? 86, pessoal, desculpa, tá bom?
Sim, pode fazer a pergunta. Eu coloquei 86, tá? Desculpa. Pode perguntar, desculpa, eu lhe atrapalhar. Alô? Cadê a pergunta? Vem mais não? Então vamos lá, tá? Desculpa, pessoal, 86, tá? Eu olhei para o número aqui no papel e era Oi, outro número professor, deixa que eu tinha. eu fazer a pergunta, por Sim, pode gentileza. fazer. Pois Vou não. tirar a minha dúvida, viu? Que eu estou metendo dificuldade em matemática. Então, Ah. seria, por exemplo, aí são 7 sacos, né? Que tem o desconto de 20%, não é isso? Eu, Isso. se eu fosse fazer do meu jeito, eu faria assim: 7 vezes 25, daria 175. Aí Isso. eu ia fazer o desconto de 20% de 175. É isso? Isso. Aí como é que eu consigo fazer o 20% de 175? Eu não consigo, eu não sei. Como é que eu faço? Para eu Vou chegar do meu jeito, tá entendendo? trazer. Tá. Vamos lá. Eu vou trazer uma dica para todo mundo, certo? Vou trazer uma dica para todo mundo. Olha bem. Toda vez que você tiver um número, por exemplo, vou pegar o seu número, tá? 175. Coloquei aqui no cantinho, tá? Como é que eu sei 10% desse número, né? Ó, lembra bem, você vai ter desconto de 20, mas vamos calcular 10, tá? Para você calcular 10% de qualquer número, basta apenas você colocar uma vírgula separando o último número. Então, olha bem, presta atenção aqui, ó, tá? Quanto é 10% de 175? 17,50. Isso é 10%. Como eu quero 20%, tá bom? Eu coloco mais 10% aqui, ou seja, eu coloco mais 17,50. Quanto é 17,50 mais 17,50? E aí, pessoal, quanto é 17,50 mais 17,50? 35 30 e 5. e 35. Então, esse seria o Mas aí, desconto. professor, o que o senhor está falando é para dividir o número por 10 para dar 10%, não é isso? Qualquer número, por exemplo, eu quero saber quanto é 10, 10%. Se você tem 10%, você tem 20, você tem 5, você tem 2, tem qualquer outro número, tá? Estou fazendo de um modo geral, certo? Vou lá de novo, deixa eu apagar aqui para a gente poder fazer essa discussão aqui bem Não, legal, eu tá? entendi, mas você falou que coloca só uma vírgula, mas é porque divide por 10, não é isso? Exatamente, 10%. Como o 75 é 100%, você divide por 10, vai ter o 10%, beleza? Legal? Tudo bem? É, esqueci o nome que estava falando comigo, desculpa. É do. Celiano. Eliana, desculpa, Eliana. Foi a Celiana que fez a pergunta. Tudo bem, viu? Pronto. Tá Entendeu ok. agora? Tranquilo? Entendi. Por exemplo, só um exemplo, Ok. né? Quanto é que seria 10%? Atenção, por exemplo, quanto é que seria 10% de 872? Por exemplo, 10%, né? Seria quanto? 87,20. Basta apenas separar o último ano. Se você tem 10%, você tem 5%. Como é que seria 5%? A metade disso. Como é que seria 20%? O dobro disso. Tudo bem? Então, esse pode ser um caminho para quem tem dificuldades em trabalhar com porcentagem, né? Claro que existem outros caminhos para poder fazer isso também. Nesse momento, como eu falei, nossa aula hoje é aquela aula mais geral, né? Então, assim, a gente não está indo muito para esses pequenos detalhes, né? Mas, assim, é uma ideia de quem tem dificuldades, né? Principalmente, né? Com a porcentagem. Tudo bem? Vamos lá. Terceira questão, pessoal, vamos lá. Olha bem. Terceira questão. Prefeitura de Resende, Rio de Janeiro, médico do trabalho. Um quadrado tem sua diagonal medindo 8 raiz de 2. A área e o perímetro desse quadrado medem respectivamente. Olha bem, no edital da Consulpan, né? E aí não importa se é fundamental, se é, né, médio, técnico, superior. A banca, ela gosta de trabalhar com geometria básica. O que me deixa muito triste nesse tipo de edital é que ele coloca assim, ó, geometria básica, tá? E aí, geometria básica, pessoal, ela engloba, assim, um leque muito grande, né? Eu sou professor de geometria nas escolas que eu trabalho, eu sou também professor de escolas particulares, e a geometria, pessoal, para vocês terem uma ideia, é uma disciplina, praticamente, né? Hoje você divide matemática nos colégios, né, em matemática 1, 2 e 3 até, né? E uma delas é a geometria. A geometria é muito grande, né? Por que coloquei essa questão no meio da aula aqui, né? Terceira questão, assim, é mais ou menos a ideia aqui no meio da aula, né? Eu vou trazer um quadro para vocês agora. Eu vou passar esse slide. Eu não vou resolver a questão agora, tá? Vou passar esse slide, certo?
ok? Aí eu vou mostrar para vocês cinco figuras, né? Alguns detalhes dessas cinco figuras, né? E vocês guardam. Sobre geometria básica, né? O que a Consulpan geralmente trabalha, né? Área, perímetro, tem muita questão de área e perímetro, né? Você precisa conhecer a área da figura e o perímetro da figura, né? Eu já vi algumas definições, né? Mas muito raramente, tá? Umas duas questões de definições. Ele quer que você diferencie, por exemplo, o quadrado de um retângulo, tal, etc. E outras coisas, tudo bem? Ele quer isso. Então, assim, eu vou trazer nesse momento essa coisa aqui. Algumas dicas rápidas, tá? Sobre algumas figuras. Inclusive, para resolver essa questão, você mataria a questão, assim, muito rápido mesmo, certo? E aí a gente vai trabalhar essa ideia, certo? Deixa eu passar aqui o slide logo, tá bom? Deixa eu passar ele aqui para a gente poder trabalhar, certo? Vamos lá. Observa aí, ó. Eu coloquei cinco figuras para vocês, tá? Eu vou trabalhar rapidamente características de algumas delas. Essa primeira aqui é o quadrado, né? A figura da nossa questão, ó. Quadrado. Certo? O que é o quadrado, pessoal? O quadrado é uma figura, um quadrilátero, né? Com quatro lados iguais, né? Então, ou seja, se aqui, a gente chama esses lados de L, ó. L, L, L e L. Tudo bem? Isso é o quadrado, quatro lados iguais. O que é o perímetro, pessoal? Perímetro, pessoal, é a soma de todos os lados. Mas muito cuidado com essa definição, né? Uma definição muito geral, né? O que é o perímetro? É o contorno, pessoal. Essa linha que protege tudo que está no interior da figura, tá? Isso é um perímetro. Por exemplo, se eu fosse calcular o perímetro do quadro, seria 4L. L mais L mais L mais L. Tudo bem? A área do quadrado, né? A área do quadrado, você vai pegar um L e multiplicar pelo outro, né? L vezes L, né? Que é comprimento vezes altura, que geralmente chama de L ao quadrado, né? Mas a gente pode deixar L vezes L mesmo. E a diagonal é essa linha que passa aqui, ó. Isso aqui é uma diagonal, certo? Presta atenção. A diagonal geralmente é pela letra Dzinho, e aí a gente coloca assim, ó, L raiz de 2, né? É o valor do lado multiplicado por raiz de 2, tá? Aqui, né, nessa primeira figura, eu vou trazer aqui uma ideia, presta atenção, ó. O que que a questão trouxe para a gente, a questão, né? Daqui a pouco, não, vamos seguinte, vou falar das outras figuras, depois eu falo sobre essa dica, tá? Vamos lá, para a gente não perder tempo. A próxima é o retângulo. Qual é a diferença do retângulo, tá? Qual é a diferença do retângulo para o quadrado? Atenção, o quadrado ele é uma figura regular. O que é que significa isso? Que ele tem os quatro lados iguais e os quatro ângulos internos também iguais, né? E aqui todo, no caso, iguais a 90 graus, chamado de ângulo reto, tá bom? Um ângulo de 90 graus. O retângulo, ele só tem os quatro ângulos iguais. Ele não tem os quatro lados iguais, tá? Mas ele tem o quê? Ó? Esse lado aqui, se eu chamar ele de A, o de cima também é A, bem? E se eu chamar esse aqui de B, esse aqui também será o B, ok? Ele tem lados paralelos iguais, ok? A sua área é só você multiplicar o A vezes o B, bem? Então, esse aqui, ó, é a área do retângulo, tá bom? Aqui a área do quadrado e aqui a área do retângulo, ok? Próxima figura, pessoal, é o trapézio. Olha bem, ó, o trapézio é um quadrilátero, né? Ele tem dois lados paralelos. Esse menorzinho aqui, ó, é chamado de base menor, bezinho, tá? Esse aqui de cima é chamado de base maior, bezão, ok? Esse lado aqui, ó, e esse lado aqui são chamados de lados não paralelos, tá? Não paralelos, tá bom? Bezão lá em cima, bezinho lá embaixo, são paralelos, base menor e base maior, tá? E eles são obrigatoriamente paralelos, tá ok? E vocês vão notar que ele tem uma altura, né? A altura aqui é a distância entre as bases, né? Entre as bases paralelas, tá ok? Essa figura é chamada de trapézio, tá vendo? Trapézio, ok? E sua área, né? A sua área aqui é base maior mais base menor vezes a altura dividido por 2. Tá bom? Aqui mais no modo geral, certo? Mas no modo geral aqui, o que é aí a área dele, certo? Então, bases paralelas, lados não paralelos. Tudo bem? A quarta figura que eu trouxe para vocês hoje, para fazer essa geral aqui, né? Com as áreas e o perímetro, tá bom? É o famoso losango.
As pessoas confundem muito o losango com o quadrado. Por quê? Porque o losango, ele também tem os quatro lados iguais. Toma muito cuidado com isso, né? Qual é a diferença do losango para o quadrado? Presta atenção, o quadrado, como eu falei, ele é uma figura regular. O que significa isso? Quatro lados iguais e quatro ângulos iguais. Já o losango, não. Ele tem os quatro lados iguais, beleza, né? Essa semelhança dele com o quadrado. Mas ele tem apenas os ângulos opostos iguais. Por exemplo, esse ângulo e esse são iguais. Esses dois aqui, ó, né? Aqui não, ó, todo mundo é 90. Ó, 90, 90, 90, certo? Todo mundo ali é 90 graus, tá? Tem todos iguais. O quadrado tem todos iguais. Ele não. Ele vai ter agora, ó, também, ó, né? Ele vai ter aqui, ó, os dois outros aqui, ó, esse e esse também é iguais, né? Ou seja, ele tem ângulos opostos iguais, né? É diferente do quadrado que tem os quatro lados iguais, ok? E para encerrar aqui, a área dele, ó, né? A área dele é um pouco diferente, né? A área dele trabalha com as diagonais. Eu tenho uma diagonal menor aqui, ó, tá? Desenho, vou chamar ela de desenho, tá bom? E eu vou ter aqui uma diagonal maior que ele chama de desão, tá bom? Diagonal maior, desão, diagonal menor, desinho, tá? E aí você pega o desão vezes o desinho dividido por 2. Tudo bem? É isso que ele quer aqui, né? Quando ele quer trabalhar a área do losango, tá? Colocar a figura aqui, ó, losango. E para encerrar essa geral que eu estou dando para vocês aqui da geometria básica, observe que aqui eu estou falando dos quadriláteros. Esses são os quadriláteros, esses quatro, né? Quadrado, retângulo, trapézio e losango, chamados de quadriláteros, quatro lados, tá bom? Imagina só, tem os triângulos, né, ainda, tá? Então aqui é só mais uma geral. O último, né, é o círculo, às vezes muito presente nas provas, tá? O círculo. O círculo, ele tem um centro, né? E o raio dele aqui, né? A gente chama de Rzinho, tá ok? Vital, eu já respondo já já, tá? Só terminar aqui o círculo, eu te respondo bem rapidinho, tá? E eu vou calcular aqui a área dele, né? A área dele é dado por pi, tá? Esse pi aí, pessoal, esse pi é uma constante, não se preocupe com ele, né? Geralmente dado na prova, tá? Multiplicado pelo raio ao quadrado, tudo bem? Aqui foi só para a gente ter como informação, né? A área do círculo. É, a pergunta aqui do Vital. Professor, podemos dizer, né, que o quadrado é um retângulo, porém a volta não vale, também vale o quadrado e losango, exatamente, Vital, certo? Essa relação geralmente é uma relação bem antiga do pergunta, né? Eu posso dizer, né? Eu posso dizer que todo, né? Que todo o quê? Como você falou aí, deixa eu ver aqui, quadrado é um retângulo. Sim, todo quadrado é um retângulo, certo? Mas a volta não, nem todo retângulo é um quadrado, da mesma forma o losango, beleza? Celiana, tudo normal aqui, tá? Acho que os meninos também. É, Celiana, faz o que o Erivaldo falou aí, ó. Sai e volta, tá? Isso pode ser um problema de internet, tá bom? Tá oscilando, deve estar oscilando e aí tá caindo, tá bom? Aí você não tá conseguindo, ele não tá conseguindo carregar a tela, certo? Tudo bem? Sim. Acho que é F5, né? Acho que é F5 ou F9, agora não lembro, né? Os meninos do IB podem te ajudar aí, tá bom? Beleza? Então vamos lá, pessoal, vamos voltar para a questão, certo? Vamos voltar para a questão, que a questão ela fala exclusivamente do quadrado, né? Então vamos voltar aqui, só um instantinho, deixa eu só trabalhar a figura aqui, beleza, vamos lá, certo? Olha para cá, pessoal, presta atenção, ó. Vou desenhar um quadrado. Não vai ficar muito bonito, não, mas, né? É o que nós podemos fazer nesse momento, tá? Ixi, nossa, isso é o feio. Vamos lá, quadrado. O desenho melhor, viu? Porque hoje o negócio tá feio, né? Tá horrível. Vamos lá? Certo? Aí aqui, ó, diagonal. Certo? Aqui é diagonal, certo? Diagonal pra esse cara aqui. E aqui é o quadrado, certo? D, diagonal, era de lado. Aqui eu tenho uma dicasinha legal para você matar a questão ligeiro, tá? Olha bem, ó. Eu tenho uma diagonal e eu tenho um lado. Presta atenção. Se a questão, preste atenção, ó, se a questão me der a diagonal, certo? Preste atenção que a diagonal ela é assim, ó, L raiz de 2. Se a questão me der a diagonal, o que é que eu vou fazer? Para achar o lado, eu retiro a raiz de 2. Olha bem. Se a questão me der a diagonal, eu retiro a raiz de 2 para isso, né? Na verdade, eu não vou fazer assim, não.
porque eu posso causar um problema para mim mesmo, tá? Eu vou fazer um outro caminho aí, agora um outro caminho mais, acho que mais legal ainda. Eu divido por raiz de 2, pronto, fica melhor ainda, certo? Vamos lá, eu divido por raiz de 2. Eu pego o número que ele me deu e divido por raiz de 2, tudo bem? Agora, se a questão me der o lado e eu quiser achar a diagonal, olha o sentido da setinha, ó. Eu tenho lado e quero achar a diagonal. Aí eu multiplico por raiz de 2. Bora fazer um exemplo, tá? Bora fazer um exemplo. Por exemplo, vem aqui, ó. Né? A questão a gente vai resolver rapidinho. Vamos supor que você está lendo a questão, na prova, tá? Ele fala do quadrado, um quadrado de lado 6. Aí ele fala, o quadrado tem lado 6 centímetros. Aí ele pergunta assim, ó, qual a sua diagonal? O que você vai fazer? Você pega o valor do lado e para achar a diagonal, você multiplica por raiz de 2. Diagonal de 6 raiz de 2. Então a questão falou que o lado era 6. Quanto é a diagonal? 6 raiz de 2. Ó, se eu tenho o lado e eu quero achar a diagonal, eu só multiplico por raiz de 2. Tudo bem, tá? Bem facinho, bem rápido. A nossa questão, bora ler ela, vamos ler, ó. Um quadrado tem sua diagonal medindo 8 raiz de 2. Opa, presta atenção, ele me deu a diagonal, né? Diagonal é 8 raiz de 2, certo? Aí olha bem, ó. Se eu tenho uma diagonal, eu tenho uma bolinha, ó, e eu quero achar o lado, o que é que eu faço? Eu divido por raiz de 2. Então, se eu pegar esse número aqui, ó, e dividir por raiz de 2, vai cortar a raiz de 2 com raiz de 2, vai sobrar só o 8, ou seja, o lado é 8. Tudo bem? Então, se ele me dá a diagonal, eu divido por raiz de 2 e acho o lado. Se ele me dá o lado, eu multiplico por raiz de 2 e acho a diagonal. Tudo bem? Então, ó, meu lado é 8, então aqui é 8, aqui também é 8, aqui também é 8 e aqui também é 8. Agora vamos lá no texto. Cuidado, hein? Cuidado. Olha o que o texto fala aqui pra gente, ó. O que é que ele quer no texto? Ele quer o seguinte, ó. Ele quer primeiramente, ó, a área e depois o perímetro. Olha a ordem que ele está trabalhando aí, tá bom? Então ele quer a área e depois o perímetro, tá bom? Então bora calcular isso, ó. A área é só eu multiplicar, né, os dois lados, L vezes L. 8 vezes 8, 64, tá bom? O perímetro é somar todos eles, né? Ou seja, 8 mais 8, mais 8, mais 8. E aí a gente vai ter 32, tudo bem? 64 e 32. Item correto, item C de casa. Tudo bem? Eu demorei um pouquinho mais nessa questão, né? Porque eu queria te dar aquele pouquinho de teoria lá, né? E mostrar para você essas dicas. Agora imagina, ó. Tudo isso vai estar bem bonitinho lá nas dicas lá, né? Hoje eu estou apressado aqui, tá todo mundo correndo aqui com a ideia aqui, mas essa é a ideia do nosso curso, trabalhar passo a passo, pessoal, devagarzinho, bonitinho, né? Hoje é uma aula, a gente fica assim mais querendo correr um pouquinho, né? Mas a gente está tentando trazer da melhor maneira possível, tá bom? Dúvidas. Vamos lá. Dúvidas, dúvidas, quero perguntas. Tá tudo ok? Se a Liana conseguiu resolver aí o problema da sua internet aí, tá enxergando legal, bonitinho? Tá tudo ok? A minha, de vez em quando, ela sai a tela. É só Fica mesmo aí a assistindo, oscilação ela da internet. desaparece. É só a oscilação da internet mesmo. Tá? Tudo bem, pessoal? E aí, cadê o Tá pessoal? bom. Sumiu todo mundo? Foi todo mundo jantar? Deixaram eu falando sozinho aqui? Foram comer o cuscuz da janta? Muito bom. Obrigado, Francisca. Legal. Davi, geralmente deve é isso aí, ó, áreas, tá bom? Trabalha áreas. E isso, Kelly. A Kelly me lembrou uma coisa bem legal, Kelly. Legal? Kelly, esses últimos editais, tá? Esses últimos editais, Raquel, segura só um pouquinho e Elano também, tá bom? Ok? Esses últimos editais, eles não colocaram mais, eles colocam trigonometria básica, né? Quando eles colocam trigonometria básica, presta atenção, hein? Aí sim. Agora, Kelly, a gente pode trabalhar essa ideia para calcular a diagonal do retângulo, que a gente chama de Teorema de Pitágoras. Beleza? Legal? Ok. Beleza. Quais são os assuntos mais básicos da geometria? Não entendo nada. Davi, estudar triângulos e quadriláteros. E o círculo? Triângulos, quadriláteros e círculos, tá bom? Triângulos, quadriláteros e círculo. E aí, Davi, eu apresentaria o Teorema de Pitágoras, como a Kelly falou aqui em cima, tá?
Esses pontos aí seriam ideais para você começar a estudar geometria. Alguém pediu para fazer uma pergunta? Pode fazer. Saiu aqui da mãozinha, eu não vi mais. Pode fazer as perguntas, tá? Eu estou aqui só, parei a aula exatamente para responder as perguntas, tá bom? Davi, legal, Davi? Beleza? Triângulos, quadriláteros, círculo, e aí coloca o teorema de Pitágoras também. Foi o que a Kelly falou aqui em cima, tá ok? Mirelle, bacana, Raquel. Raquel quer fazer alguma pergunta? Acho que era a Raquel, porque ela quer fazer a pergunta, eu interrompi ela sem querer. É, não lembro mais nenhuma regra. E aí é o seguinte, né? Davi, não, é implícito, tá? Quando ele coloca geometria básica, aí ele já pode incluir isso. Isso é uma questão, Davi, muito, muito interessante que você perguntou agora, né? Sai a prova, aí o pessoal sai e enche lá, né, o nosso Instagram, o Instagram do IB, começa a deitar o pessoal do IB para poder, como é que se chama, querer anular as questões. O Davi entrou num ponto bem interessante, gostei muito, Davi, da sua pergunta agora, porque eu vou responder ela de uma forma bem bacana, certo? Geometria básica. Aí lá na prova você precisou usar o teorema de Pitágoras. Eu posso anular a questão de forma alguma. Né? Porque como ele fala geometria básica, aí ele deixa muito aberto isso, e o teorema de Pitágoras é uma coisa básica, inclusive o teorema de Pitágoras estuda no nono ano, né? Lá atrás a gente começa no teorema de Pitágoras, tá bom? Então, esse ponto que você colocou aí é um ponto muito interessante, né, pessoal? Ei, Daniel, dá para anular essa questão, porque só lá no edital não tinha teorema de Pitágoras, mas tem geometria básica. Tudo bem? Aí fica um pouco complicado fazer isso, né? Maria Beatriz, só se vier no edital. Aí sim, Maria Beatriz. Aí, diferentemente da pergunta do Davi, né? Só se no edital tiver assim, ó, trigonometria básica. Mas, Beatriz, quando se tem, eles cobram, tá? Eles cobram também. Tá bom? Eles cobram também. Francisco, é um negócio meio complicado lá, né? Meio complicado, concordo com você. Isso, né? Só multiplicar, Jane. Só multiplicar por raiz de 2. Por exemplo, vou dar um exemplo para você aqui, Jane, tá? Por exemplo, se o lado, ó, se o lado, desculpa, passei sem querer aqui. Vamos lá, deixa eu pegar a caneta aqui. Vamos lá. Por exemplo, vamos dizer que lá na prova ele disse que o lado era, sei lá, né? O lado era 4 raiz de 3. Isso é o lado. E aí ele pediu para você calcular a diagonal. Quer saber o valor da diagonal? O que é que você vai fazer? Você vai pegar esse 4 raiz de 3 e multiplicar por raiz de 2. E aí é uma aula que a gente tem lá atrás, que é uma aula básica, né? De, potenciação e radiciação, tá? E a gente vai fazer, ó, repete o número 4 e multiplica as raízes, ó. Raiz de 3 vezes raiz de 2. Quando as raízes são diferentes, a gente repete o radical e multiplica, 6, tá? É só você pegar o valor e multiplicar por raiz de 2, tudo bem? Recursos da Consulplan são meio complicados, tá? Davi, não vi nessa separação, certo? Eu vi geometria básica, né? Aí a gente entende como geometria qualquer, básica, tá? Ele não diferencia isso. O ruim é disso. Então, como é que tu sabe, Daniel? Tu vai lá, pelas provas. A gente pega as provas e vai olhando, né? O que que ele cobra em geometria. A gente vai trabalhando em cima disso. Tudo bem? Ok? A CETRED, ela já melhora mais isso, né? Ela melhora um pouquinho, sim. Ela melhora mais essa diversificação de ser base, de ser espacial e plana. Tudo bem? Ela faz isso, sim. Ok? Brena, acredito que sim. Ela está sendo gravada, viu? Ela fica gravada, sim, tá? Tudo bem? Beleza? Ela fica gravada, sim. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, certo? Vamos lá. Beleza? Próxima questão, tá? Deixa eu sair aqui do slide que eu trabalhei com vocês. Quarta questão, vamos lá. Regra de três, tá? Pessoal, esse é um assunto que eu aposto sempre nas provas, né? Principalmente, né? Principalmente quando você tem edital fundamental e médio, tá? Fundamental e médio. Superior é um assunto que eu boto no segundo escalão, né? Eu sempre faço essas. Mas como eu falei para vocês, a gente estuda tudo aqui, né? A gente não está aqui querendo adivinhar o que vai cair na prova. A gente está querendo aprender para fazer a prova, diferente, né? Eu não sou muito adepto desse negócio, não. Ficar, ah, me dá uma dicasinha de três assuntos para fazer isso. Não, estuda edital. Agora, se você quiser saber dentro do edital, né? O que é questão nisso, aí, beleza, legal.
tá bom? Vamos lá. O que é uma regra de três, né? Para quem não sabe ou que não lembra ainda, tá? Regra de três, né? É um problema aritmético, né? No qual vai ter uma situação inicial, né? E essa situação inicial, ela vai ser alterada. No momento que ele altera essa situação inicial, ele vai gerar um termo desconhecido. A gente precisa achar o valor desse termo desconhecido. Mas antes disso, deixa eu fazer uma coisa com vocês aqui rapidinho, né? Porque eu preciso dessa definição para poder fazer a regra de três, né? Olha bem, presta atenção. Quando a gente tem duas grandezas, essas duas grandezas, elas podem ser... Isso, Francisco, é composta, tá? Olha bem, essas duas grandezas, elas podem ser diretamente ou elas podem ser inversamente proporcionais. Como é que eu sei que ela é diretamente ou inversamente? Quando duas grandezas... O que é grandeza, para começar, né? Grandeza, pessoal, é tudo aquilo que você pode dar um valor numérico para ela. Por exemplo, ó, número de canetas, né? Número de cadernos, número de caminhões, número de dias, número de horas, né? Deixa eu ver aqui. Número de, sei lá, aqui que ele fala, professores, né? Número de redações, que ele fala no texto aqui. Então, tudo aquilo que a gente pode quantificar, a gente chama de grandeza. E o que, é que a gente vai fazer? A gente vai comparar duas grandezas. Quando a gente compara duas grandezas, né, os dois valores podem aumentar ao mesmo tempo ou podem diminuir ao mesmo tempo. Presta atenção. Se os dois aumentarem ao mesmo tempo ou diminuírem ao mesmo tempo, a gente fala que as grandezas são diretamente proporcionais. Certo? Agora, quando a grandeza cresce de valor e a outra decresce, ó, contrários, ela é inversamente. Então, para resumir, se tiverem o mesmo sentido, aí quando tem o mesmo... Pronto, vamos lá, saiu, desligou sozinho. Não sei o que está acontecendo aqui, está desligando sozinho. Olha bem, não importa o sentido, se as duas crescerem ao mesmo tempo, ou se as duas decrescerem ao mesmo tempo, diretamente, tá? Agora, se uma cresce e a outra decresce, inversamente, tudo bem? Então, esses são os sentidos, né? Quando a gente trabalha com diretamente. Vamos dar um exemplo, né? E aí vocês vão me ajudar, tá? Eu quero ver todo mundo agora trabalhando comigo, tá? É geralmente faço isso nas minhas aulas. Eu quero vocês comigo aqui, saber se vocês estão aí presentes, tá? Olha bem, presta atenção. Olha a minha pergunta, tá? Presta atenção. Se em duas horas, eu corrijo 100 provas, ó, em duas horas, eu corrijo 100 provas, certo? No mesmo ritmo, aqui no ritmo aqui e tal, em duas horas eu corrigi 100 horas, 100 provas. Em três horas, eu vou corrigir mais de 100 ou menos de 100? Mais de 100. E aí, mais pessoal? 100. Carlos Antônio mais, Francisca mais, Eliane mais, Raiane mais. Muito bem, pessoal, muito bem. Eu vou corrigir mais. Olha bem o que aconteceu. Presta atenção, vamos analisar agora. Em duas, eu corrigia 100. Eu vou estar 100 com a minha mão fechada, certo? 100. Em três, eu vou corrigir mais de 100. O tempo aumentou, porque ele foi de 2 para 3. O tempo está aumentando. Vou botar meu dedo para cima, certo? E as provas corrigidas também vão aumentar, porque antes era 100. Eu vou corrigir mais de 100. Não importa, 150, 200. O que importa é que as duas cresceram. Se as duas cresceram, diretamente. Muito bem. É isso que eu quero que vocês entendam, tá? Não é o valor, não quero saber o valor. Quero saber se vocês entenderam, né? Que as duas cresceram, se as duas cresceram, eram diretamente. Certo? Beleza. Vamos lá. Muitos me falaram aqui que eram de Missão Velha. Então vamos lá. Vou pegar meu carro aqui em Fortaleza. Não, em Fortaleza, pegar meu carro. Vou devagarzinho. Vou sair daqui para Missão Velha, presta atenção. Ó, com a velocidade de 60 km por hora. Mas não vou chegar aí, né? Eu vou gastar 8 horas para chegar em Missão Velha. Com a velocidade de 60, 8 horas. Tá? 8 horas, 60. Beleza? Agora, se eu for com a velocidade de 90, aumentei a velocidade. Eu vou chegar em Missão Velha em mais de 8 horas ou em menos de 8 horas? Menos de 8 horas. Menos de 8 horas. Concordo com vocês. Muito bem. Vamos fazer uma análise, bora lá? Velocidade, aumentou ou diminuiu? Aumentou, né? Porque antes eu ia com 60 e agora eu vou com 90. Então a velocidade aumentou, dedo para cima. Agora, como eu aumentei a velocidade, eu vou gastar menos tempo. Olha aí, ó.
inversamente proporcional. Se você não sabe isso, você não faz regra de 3. Tá? Você não sabe, né? Você não vai conseguir fazer a regra de 3. Tá? Então, é isso que eu preciso para poder a gente fazer a questão. Então, bora lá, pessoal. Quarta questão. Consuban, secretário de Educação lá do Distrito Federal. Um grupo de 15 professores corrigiu em 30 dias 35 redações. Tá? Se essa equipe for aumentada para 20 professores, em quanto tempo serão corrigidas 40 redações? Bom, então tá aí a nossa questão, né? Então, primeiramente, a gente vai montar uma tabela, né, para colocar esses valores. Olha bem, ó, inicialmente eu tinha profs, aqui, ó. Eu tinha 15 profs, né? Eles trabalharam durante 30 dias, né? Um deles, tá bom? E nesse tempo eles corrigiram 35 redações. Tudo bem? Tranquilo. Situação inicial, vamos lá. Se essa equipe for aumentada para 20, né? Então vai sair de 15 e vai aumentar para 20. Beleza? Em quanto tempo? Olha, ó, em quanto tempo? Fez a pergunta, ó. Então, não tem, ó, dias, né? Serão corrigidas 70 redações. Então, observa que no segundo momento, né, tá faltando o valor de dias, né? Então, eu preciso achar ele. Com isso, pessoal, dias passa a ser para mim a minha grandeza de referência. Ou seja, é a grandeza que é o valor que eu procuro. Então, ela para mim é a grandeza mais importante, tá? Vou colocar aqui, ó, GR, grandeza de referência. É em cima dela que eu vou fazer as perguntas, né? As minhas perguntas vão ser feitas em cima desse X aqui, ó. E como é que vai ser minhas perguntas? Mais de 30 ou menos de 30, tá? Então, essa grandeza é a mais importante para mim. É em cima dela que eu vou fazer as perguntas que eu fiz para você anteriormente agora. Tá bom? O que é que a gente vai fazer agora? Desculpem. Nós vamos analisar professores com dias. E deixa a redação lá no cantinho dela. Tá? Beleza? Depois a gente vai fazer o quê? Redação com dias. Aí deixa os professores do lado. Tudo bem? Então, primeiramente, vamos trabalhar professores e dias. Então, bora lá. Olha bem, precisão. 15 professores vão corrigir várias redações em 30 dias. Ó. 15 professores vão corrigir várias redações em 30 dias. Agora, se eu tiver 20 professores, aumentei os professores, com a mesma quantidade de redação, a redação não vou mudar, tá? Eu vou corrigir essas mesmas redações em mais de 30 dias ou em menos de 30 dias? Menos. E aí? Com 15 professores, eu levei 30 dias. Com 20 professores, vou levar mais de 30 ou menos de 30? Menos. Como eu tenho mais pessoas trabalhando, eu vou diminuir o tempo de correção. Muito bem. Então, olha bem, ó, o professor está aumentando e as redações estão diminuindo. Inversamente proporcional. Tudo bem? Então, bem aqui eu venho, ó, desculpa, tá? Bem aqui eu venho e coloco assim, ó. IP, inversamente proporcional. Tudo bem? Pessoal, primeira, tranquila, na boa, ótimo, tá? Esquece os professores agora e vamos olhar dias com redação. Sempre a grandeza de referência. E a pergunta, mais de 30 ou menos de 30? Porque é o número que tem lá, ó, 30. Se o número fosse 50, mais de 50 e menos de 50. Tudo bem? Então vamos lá. Olha bem, eu sozinho corrijo 35 redações em 30 dias. Olá, corrigindo, tal, bacana, legal. Agora, no mesmo ritmo, para corrigir 70, eu vou levar mais de 30 dias ou menos de 30 dias? Mais. E aí? Mais. Né? Se eu tenho mais trabalho, eu vou ter mais tempo para corrigir. Ou seja, as duas estão aumentando, né? Mais dias, mais redações. Tudo bem? Logo, diretamente proporcional.
Muito bem, pessoal. Muito bem. Legal. Obrigado pela participação de todos. É assim, a aula fica mais dinâmica, você fica mais concentrado, que sabe que eu vou fazer essa pergunta. E é isso aí. Muito bom mesmo. Tá bom? Então, olha bem, ó. Nós fizemos a tabela, nós fizemos a grandeza de referência, nós classificamos já, né? Vamos para o último ponto, né? Que é montar a proporção. A gente vai finalizar agora. Como é que monta essa proporção, né? E aqui a gente faz a montagem dela. A grandeza de referência, presta atenção, pessoal, a grandeza de referência, ela é a grandeza mais importante, tá? Ela é a grandeza intocável, né? O que você vai fazer com ela? Você vai colocar ela na mesma forma que ela está aqui, ó. O 30 em cima e o x embaixo, isolado pelo sinal da igualdade. Assim, ó, 30x igual. Ela fica aí, sozinha, no cantinho dela. Você não pode alterar nada. O 35, o x embaixo, não pode fazer nenhuma alteração. Tudo bem? Já as outras grandezas, que são professores e redação, vocês vão colocar do outro lado, multiplicadas. Assim, ó, multiplicadas. Como eu tenho duas multiplicadas. Obedecendo a seguinte ordem. Presta atenção, ó. Inversamente, diz assim, ó, inverta. Então, não está 15 sobre 20? Quando eu levar para lá, eu vou levar 20 sobre 15. Eu vou inverter. Só que aqui eu te trago uma dica bem importante. Antes de você pegar e levar para lá, pessoal, simplifica, diminui esses números. Se vocês olharem, 15 e 20 dá para dividir por 5. Né? Se eu dividir por 5 aqui, ó, né? Se eu dividir por 5, aí fica quanto aqui, ó? 3. E aqui vai ficar 4. Por quê? Porque quanto menor esse número a gente trabalhar, menos cálculo a gente faz. Tudo bem? E como é inversamente, eu não vou levar 3 sobre 4. Eu vou levar quanto? 4 sobre 3. Eu tenho que inverter. Por isso que é inversamente. Tudo bem? Vamos lá. Já redações, ela é diretamente. Tá falando direto. Não faz nada. Você não muda nada. O que você tá aí, você bota lá, ó. 35 em cima, 70 embaixo. Só que se você olhar, 35 e 70, um é o dobro do outro. Um é a metade do outro, né? Então dá para dividir por 35. Se eu dividir por 35, fica 1. Se eu dividir por 70, fica 2. Um é o dobro do outro, né? E como é diretamente, eu não mudo a ordem. Então vai ser 1 em cima e 2 embaixo. Tudo bem? E aqui, Daniel, agora é assim, ó. 4 vezes 1, aqui ó, 4 vezes 1 vai dar 4, 4 vezes x, 4x, aqui ó, 3 vezes 2 dá 6, 6 vezes 30 dá 180. E para finalizar, 180 dividido por 4, e aí a resposta final, 45 dias, item C de casa. Na quarta questão. Isso aí, pessoal, é regra de três. Agora, tu imagina isso gravado, assim, passo a passo, como a gente fez aí, ó, passo a passo, bonitinho, tudo bem? Alguma dúvida, alguma pergunta, regra de três, bonitinho e tal. E você pode seguir esse modelo aí para qualquer questão de regra de três. Qualquer uma que você tiver, você vai ter sempre essa mesma ideia. Monta a tabela, né? Grandeza de referência, faz as perguntas, monta a proporção e vai embora. Tudo bem? Mais alguma dúvida? Tudo tranquilo? Exatamente, Rayane. Requer treino. Acreditar, Rayane. Às vezes você não acredita, né? Assim, ah, passei muito tempo sem estudar, não sei. Coloca logo na cabeça que não vai dar certo. Aí fica muito mais difícil, né? Vamos lá, Cíntia. Faça sua pergunta. É, se tivesse dividido por 5 todos, também dava o mesmo resultado, né? Sim. Tá? Daria para o meu resultado também. Beleza? Vamos lá. Tá bom? Quem pediu aqui? O Moisés. Cara, Moisés, essa aula fica gravada, tá bom? Aí você dá uma assistida lá, porque a gente não atrasa muito o processo aqui. Né? Tá bom? E aí a gente quebra muito aqui a ideia, tá bom? Então ela fica gravada lá, você pode assistir ela na boa lá, tá bom? Depois, tá bom? Legal? É, o 180 saiu daqui, ó. Sai daqui, ó. 3, ó. 3 vezes 2 aqui, deixa eu pegar aqui meu mecânica novamente, ó. 3 vezes 2 aqui, ó. Certo? Dá 6, tá? 6 aí, ó. 6 vezes 30, tá bom? 180. Assim como 4, né? Vezes 1 aqui dá 4. E aí eu fiz 4 vezes x aqui. Tudo bem? 6 vezes 30 saiu 3 vezes 2 aqui dá 6.
Tá bom? 6 vezes 30 é 180. Legal? Beleza? Vamos lá. Próxima questão. Questão número 5. Vamos lá. Essa questão é uma questão muito fácil, né? É, lá no edital de vocês, né, ele trabalha um pouquinho as unidades de grandeza, né? Eu escolhi essa daqui para a gente trabalhar, né? Mas, assim, não só trabalha com litros, mililitros, trabalha com volume, trabalha com área, né? Trabalha com área e trabalha com hectare, né? Metro, centímetro e tal, né? Aqui nós vamos trabalhar uma questão, bom? Ele fala o seguinte: assistente legislativo, Câmara de Juiz de Fora, Minas Gerais, tá? Em uma festa, cada convidado tomou exatamente 4 copos de refrigerante de 250 ml cada, vírgula. Ó, pessoal, um ponto interessante, né? A gente, às vezes, está na prova apressado, né? E aí quer pular as coisas, quer correr, né? Vírgula e pontos, né? Como a gente aprendeu na língua portuguesa, né? Servem para dar pausas, né? Então, assim, a gente precisa entender, quando tem essa vírgula, a gente precisa entender essa ideia ali. Foi o que ele falou, tem uma festa e cada convidado tomou 4 copos de refrigerante. Exatamente 4. Então nem foi mais, nem foi menos. 4. E cada um deles tem 250 ml. Ou seja, se você pensar, são 4 copos vezes... Desculpem, tá? 250 ml. E aí, se você pegar 4 vezes 250, dá 1000 ml. Mas, pessoal, o que é 1000 ml? Um litro. Ou seja, pessoal, cada convidado toma um litro, né? Essa primeira parte do texto queria falar isso para você. Olha bem, ó. Se nessa festa foram 40 convidados, olha, pessoal, se um convidado, isso aqui é um convidado só, ó, se um convidado, ele tomou um litro, então 40 convidados, eu vou colocar assim, ó, ele vai tomar o quê? 40 litros. Né? São 40, tudo bem? Okay. Aí ele pergunta, logo, o número de refrigerante de 2 litros consumidos nessa festa foi? Olha, pessoal, um convidado tomou um litro. Como foram 40 convidados, né? Então, o quê? 40 litros. Certo? 40 litros. Como são refrigerantes de 2 litros... Se eu pegar 40 e dividir por 2, eu preciso de 20 refrigerantes. Eu preciso de 20 refrigerantes de 2 litros para ter os 40 litros que foram consumidos na festa. Item correto. Item C de casa. Tudo bem? Fácil, bem simples, né? Uma questão muito simples, né? Rapidamente você faria na prova, é o que eu falo, vai ter questões mais fáceis, vai ter questões mais difíceis, né? Isso, Francisca, né? E, 4 copos, Francisca, 4 copos e 250, ou seja, cada convidado tomou 4 copos e 250, você tomou 1 litro, tudo bem? Cada convidado, 1 litro, bem? São 40 litros, como ele quer refrigerante de 2 litros, tem que comprar 20 refrigerantes para poder, né, saciar -se todo mundo, tudo bem? Simples. Então é aquela história lá. Ah, cada questão eu vou ter um tempo. Não, pessoal, cada questão não tem tempo, né? Cada questão ela vai ser um pouco mais dificuldade, menos dificuldade. Quando tem menos dificuldade, você ganha mais tempo. E aí vai para a próxima. Tudo bem? Vamos lá. Sexta questão. Vamos para a sexta, tá? Na sexta questão, ele fala o seguinte, ó. Enfermeiro, Prefeitura de Pacajus. Pessoal, o desenho é esse daí, porque essa prova, eles não disponibilizaram essa prova, né? E eu achei esse desenho aí uma dificuldade imensa, tá? Ele tá feião assim, mas é porque eles não disponibilizam mais as provas. É horrível isso, né? E aí fica essas coisas feias aí na internet, a gente tem que achar lá para colocar aí, tá bom? Vamos lá. O gráfico abaixo apresenta os números de defesas mensais dos cursos de graduação de uma certa universidade. A mediana do número de defesa é... Essa parte do edital, ele chama de noções de estatística, certo? O que, que geralmente ele cobra? Média, moda e mediana. Né? Não vamos falar exclusivamente aqui da mediana hoje. Né? O que é a mediana? Né? Esse termo que ele está trabalhando com a gente bem aqui. Ó, vou deixar em destaque para você aqui. Ó. O que é a mediana? Aqui, ó. Tá? A mediana, pessoal, é um valor dentro, né, da nossa pesquisa que vai dividir os dados em 50% para um lado, 50% para o outro. Né? Então, a mediana é esse valor, né, numérico,
que vai dividir os dados coletados, né, em 50% para um lado, 50% para o outro. Eu sempre gosto de fazer esse desenho, porque ele é importante para que você sempre lembre. A mediana é esse cara aqui, ó. Esse aqui é a mediana, vou chamar ela assim, ó, MPzinho. Esse aqui é a mediana. O que, é que a mediana faz? 50% para um lado, 50% para o outro. Só que, preste atenção, né? A gente tem que ter cuidado com a mediana, né? Porque a mediana, ela traz dois aspectos bem interessantes. Primeira coisa, para você calcular a mediana, você precisa organizar os dados. Ou em ordem crescente, ou em ordem decrescente. Isso na estatística é chamada de ROL. R-O-L, ROL. Tá bom? Organizar os dados em ordem crescente ou decrescente. Então, esse é o primeiro ponto, né? O primeiro ponto, tem que organizar os dados. Eu vou colocar a palavra ROL para vocês lembrarem, tá? O ROL é a organização dos dados em ordem crescente ou decrescente. Se você olhar para o gráfico, eles não estão organizados, os dados, né? Eu tenho um 8, tenho um 9, eu tenho um 10, então está meio desorganizado o processo aí, tudo bem? Vamos lá. A segunda coisa interessante que tem é que a mediana, eu tenho dois casos. Eu tenho dois casos. E aí, cada caso tem uma forma diferente de se resolver. Né? Ó, quais são os dois casos? Eu posso ter uma quantidade par de termos e eu posso ter uma quantidade ímpar de termos. Bom, então, por isso que geralmente ele cobra mediano, né? Porque ele quer saber se você sabe esses detalhezinhos, né? A mediana é a única, até falar agora, é a única que você tem que organizar, né? Ela tem dois casos, quando a quantidade é par, quando a quantidade é ímpar, né? Então, assim, você tem que ter muito cuidado com isso. A gente não vai resolver a questão agora. Por que a gente não vai resolver agora? Porque eu trouxe um exemplo aqui pra gente. Vamos supor que a gente quisesse calcular a mediana desses dados aí, certo? Eu já organizei os dados, ó. 10, 12, 12, 14, 15, 16, 18, 20, 20, 20, 22, 25, 28, tá vendo? Já organizei eles, tá bonitinho, já estão em roll, como a gente chama. Se a gente contar aqui, ó, a gente tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ó, N ímpar, né? Eu tenho uma quantidade ímpar de termos. E quando a gente tem uma quantidade ímpar, a gente tem o que a gente chama de termo central. Certo? A gente tem o que a gente chama de termo central. E aqui, nesse caso, o termo central, ele já é a mediana. Certo? Então, quando é ímpar, é fácil, né? O termo central já é a mediana. Certo? Já, você já mata duas coisas numa só. E o que, é que a gente faz para encontrar esse termo central? Né? A gente vai achar não a resposta, mas sim a posição onde ele se encontra. E como é que se acha a posição? Você vai pegar a quantidade de termos, somar mais um e dividir por dois. Isso aqui, pessoal, é muito importante, tá? Esse cálculo que você vai fazer aqui não é para você achar a resposta da sua questão. É para achar a posição aonde está a sua resposta. É isso que eu quero que vocês entendam, tá? Como a gente sabe que a quantidade é 13, o N é quantidade, tá? Esse Nzinho que eu coloquei é quantidade. A gente já contou, tinha 13, né? Como é a quantidade ímpar, o que é que eu faço? 13 mais 1... 14. 14 dividido por 2, 7. 7 não é a resposta. 7 é a posição. Então, eu sei que meu termo central está na sétima posição. Então, bora localizar ele lá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha quem é o próximo. 7. Então, ó, minha mediana, ela é quanto? 18. Olha que coisa interessante. Tirando a mediana, olha o que vai acontecer. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho 6 termos do lado. E olha aqui, ó.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu tenho seis termos do outro. Então, se lá na prova perguntasse para a gente quem era a mediana, você ia assinalar o valor quanto? 18. Era a sua resposta. O 7 que eu achei lá embaixo é apenas a posição onde ela se encontra. Tudo bem? Então, eu fiz um exemplo onde a quantidade é ímpar para você entender. Voltando para a nossa questão, bora lá. Ó. Se a gente voltar para a nossa questão, primeira coisa que vai acontecer na nossa questão, presta atenção, a primeira coisa logo de cara, logo, ó. Bora contar rapidamente aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eita, eu tenho uma quantidade par. E aí, quando eu tenho uma quantidade par, não, Raine, eu tenho que organizar os valores. Eu tenho que primeiro organizar eles, certo? Beleza? Então, vamos lá. Quando eu tenho uma quantidade par, eu não vou ter um termo central. Eu vou ter dois termos centrais. Entre aspas, né? Eu vou colocar assim, ó, eu vou ter dois termos centrais. Essa é a diferença, ó. Né? Tô colocando entre aspas, porque eu tô tentando usar uma linguagem bem simples com vocês, tá bom? Bem simples mesmo. E aí, do mesmo jeito da outra, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que achar a posição desses dois números. E olha para cá, pessoal, presta atenção aqui, ó, né? Aqui, ó, vou achar a posição. Como é que se acha a posição? Você pega a quantidade, olha bem, ó, quantidade e divide logo por 2. Tá bom? E aí pega o sucessor. Calma, que isso aqui vai ficar bem simples já já para vocês. Então vamos lá. Quando a quantidade é par, eu vou ter dois termos centrais, 2, certo? Como é que eu vou achar a posição deles? Eu pego a quantidade dividido por 2 e pego o vizinho na frente dele, sucessor. É, eu tenho 12 números. Se eu tenho 12 números, olha bem, ó, quanto é 12 dividido por 2? Ó, tem um 12 aí, tá? A gente já contou, tem 12 números, tá? Vamos lá, ó. Quanto? 12 dividido por 2, 6. Mas não é 6, é sexta posição. Eu vou pegar o sexto e o sétimo. Sucessor é o da frente, tá? Então, eu tenho que localizar quem são esses dois números, o sexto e o sétimo. Mas está desorganizado, eu preciso organizar. Então, agora começar. Está meio apagado, mas eu vou riscando aqui. Ó. E aqui eu tenho 8. Ó. 8, tá bom? Logo o vizinho aqui, ó, tem o 9. Tá bom? Eu tenho 9 também. Aí o próximo que eu tenho aqui é um 11. Ó. Eu não tenho 10, eu tenho 11. Né? Eu tenho um 12 bem aqui. Tem um 12. Ok? Vamos lá. Eu tenho também aqui, ó, um 14. E aqui é um 14. Aí eu tenho dois 15, ó. Tem um 15 aqui. Eu tenho um 15 aqui. Tá bom? Tenho 15 e 15. Aí eu vou ter agora só um 18, bem aqui, ó. 18. Aí eu vou ter um 19, bem aqui. Tudo bem? Aí eu vou ter um 20, que é esse próximo aqui. E aí eu vou ter o 27 e vou ter o 40 lá no final. O 27 e o 40. Tudo bem? Então, esses são os meus números aí. Eu tenho que localizar o sexto e o sétimo, tá? Então, vamos lá. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Opa, olha aí, ó. Sexto e sétimo. Bom? O que é que eu faço com esses números? Eu faço a média deles. Somo os dois e divido por 2. Então, minha mediana, ela vai ser quem? Ela vai ser, ó, 15 mais 15 dividido por 2, né? Como eu estou sem espaço aqui, 15 mais 15 dá 30, 30 dividido por 2, 15. Tudo bem? Observe a diferença. Quando o n é par, eu tenho dois termos centrais, localizo eles e faço a média deles. Quando eu tenho uma quantidade ímpar, eu só tenho um termo central, localizo ele e já é a resposta. Bom? Então, item correto. Item B de bola. Tudo bem? Então, foi devagarzinho aí, bem devagar, né? Para a gente trabalhar essa ideia, né?
de mediana, né? Vocês tiveram aí praticamente uma aula de estatística aqui, né? Mediana, tá bom? Ok? Vamos lá. Próxima questão. Não saio, hein? Não saio. Não saio correndo, pelo amor de Deus, tá? Não saio correndo. Tem mais duas questões, bem rapidinho, tá? Vai ser rápido aqui as duas questões, tá bom? Pra gente fechar a nossa aula de hoje, tá? Vamos lá. Sétima questão. Secretário Escolar, Prefeitura de Quadra, São Paulo. Uma mãe tem 42 anos, né? E seus filhos, 9, 10 e 11 anos. Daqui a 11 anos, a soma da idade dos três filhos menos a idade da mãe será de... Essa questão, ela pega muita gente surpresa, né? Na prova, aqui olhando aqui, ah, é fácil, beleza. Mas na prova, ela pega muita gente surpresa. Eu botei essa questão no TDMU presencial e pedi para resolverem. Cara, foi uma graça mesmo. Foi muito bacana, né? Olha bem, a mãe, pessoal, a mãe, o KM de mãe, né? Ela tem 42 anos, certo? Colocar 42, beleza? Os filhos, né? Colocar aqui os filhos, né? F de filhos, né? Um tem 9, né? Um tem 10 e o outro tem 11. Aí, olha aí. Daqui a 11 anos, ó, daqui a 11, 11 para frente, né? O que é que os meninos eram na aula presencial? Ou seja, vai aumentar 11 anos a idade. Se vai aumentar 11 anos a idade, presta atenção todo mundo, né? Todo mundo tem que aumentar 11. Aí, não, mas é só os filhos. Não, a mãe não vai aumentar, não. Teve um aluno que aumentou só a idade dos filhos, não aumentou a idade da mãe. Mas a mãe também vai aumentar. Então, daqui a 11 anos, a mãe, mais 11 anos, ela vai ter o quê? Ela vai ter 53 anos. E cada filho também vai aumentar 11 anos. 11, 11 anos. Ou seja, esse aqui vai ter 20 anos, esse aqui vai ter 21, esse aqui vai ter 22. Aí olha como é simples. Ele quer a soma das idades dos três filhos. Bora somar 20 mais 21 mais 22, né? Dá 63. Olha bem, ó. Menos, é leitura, pessoal, ó, menos a idade da mãe. Que é quanto? 53. Olha que legal. 63 menos 53, a diferença será de 10 anos. Tudo bem? Item D de dado. Leitura simples. Questão muito simples. Questão para não zerar, viu, professor? Como questão para não zerar. Questão para não zerar a prova. Para não zerar a prova. Não zerar a prova, né? E é aquela que você tem que ter atenção especial nela, tranquila. Né? Fala com calma, a leitura. Desde a primeira questão que eu venho, pessoal, leitura, leitura do texto, calma, paciência, para que correr? Né? Não é ler com os olhos, é ler e entender a questão. Exatamente, Raiane, é o primeiro ponto. É o primeiro ponto do nosso curso, eu digo para todos, assim, ó, digo para todos, se vocês não aprenderem a ler as questões, fica mais difícil. Tudo bem? Alguém quer falar? Tá com o microfone aberto aí. Beleza? Tem que ser, ó, na boa, tranquilo, certo? Muito tranquilo mesmo, tá? Vamos lá. Oitava questão. Meu mouse hoje aqui tá ruim, viu, cara? Hoje ele tá me dando trabalho. Vamos lá. Olha a próxima. Vamos lá. Assistente, Prefeitura de Viana, Espírito Santo. Paulo tem seu cofre R$50, sendo 6 cédulas de 5, 8 moedas de 1, 12 moedas de 50. Cara, essa é muito fácil. Não sei por que você colocou essas questões aí. Queria, né, mostrar a vocês que não existem só as questões difíceis. Existem as questões fáceis também, né? É em cima delas que a gente tem que correr, né? Vamos lá. Aí ele continua falando o seguinte. Olha o que ele fala mais aí. Ele diz o seguinte, né? E o restante de um valor de moedas de 25 centavos. Né? Logo, a quantidade de moedas de 25 que Paulo tem é de... Olha, vamos lá. Eu tenho 6 cédulas, né? Eu tenho 6 cédulas de 5 reais. Então, 6 vezes 5, tenho 30 reais. Certo? Eu tenho 6 cédulas de 5. Eu tenho 8 moedas de 1 real. Totalizando... R$8, beleza? E eu tenho 12 moedas de 50. Totalizando
R$6. Tá? Então, 12, né? A cada duas moedas é R$1. A cada duas moedas é R$1, tem R$6. Ou seja, até aqui, eu já tenho 30 com mais 8, 38, 38 com 6, eu já tenho R$44. Ok? Como o total é 50, né? Como o total é 50, eu ainda tenho ainda R$6, né? R$6 em moedas de 25. Tá bom? E aí existem várias maneiras de fazer, né? Por exemplo, tem gente que ia pensar assim, ó. A cada 4 moedas de 25, eu tenho R$1. Concorda? Né? A cada 4 moedas de 25, eu tenho R$1. Tudo bem? Então, para me ter R$6, eu preciso multiplicar esse número por 6. Eu teria R$6. Eu multiplicaria esse aqui por 6 também. Aí teria que ser quantas? 24 moedas. Olha a maneira fácil de fazer isso. Tudo bem? Ó, a cada 4 moedas, a cada 4 moedas, eu tenho R$1. Né? Dá 4 moedas, R$1. Beleza? Ok? Eu preciso ter R$6 de moeda. Ora, se eu tenho R$1, eu multiplico por 6, eu vou ter R$6. Então, eu tenho que multiplicar as moedas por 6 para ter 24 moedas. Item correto. Item 6 de casa. Tem gente que vai dividir 6 por 0,25, tal, etc. Existem muitas outras maneiras de fazer, como eu falei. Tentando ser mais lógica possível. Tudo bem? Então, assim, esse era o princípio da aula de hoje. Era mostrar para vocês como o nosso curso, né? Ele trabalha, né? Trabalha dessa forma aqui, né? Hoje eu até corri ainda um pouquinho, né? Geralmente não corro muito assim, né? E é exatamente, cara, cabeça fria, né? Mostrar para você que você está seguro na hora da prova. Como é que você vai estar seguro na hora da prova? Estudando com a gente aqui no IB, primeiramente, você vai estar muito seguro. Te garanto, na última aula você vai estar muito seguro, né? E, claro, acreditar, né? Ler bem, trabalhar bem, né? Trabalhar sempre esse processo. Tá bom? Pessoal, perguntas. Obrigado, Jane. Obrigado, Rayane. Obrigado, Raíssa. Pessoal, alguma pergunta, alguma dúvida ainda, tá? Dúvida de valores é com o pessoal do IB, tá? Não é comigo, tá bom? Eu tô só esperando vocês, pessoal, montar essa turma. Se montar a turma, terça-feira eu já tô aqui, viu? Se vocês montarem a turma, terça-feira eu já tô aqui preparando um material bem legal para vocês. Vou me despedindo aqui, né? Alguns não colocaram o local onde moravam e tal, né? Mas ficou legal, bacana. Muito obrigado aí pelas felicitações de todo, Paloma, Andréia, Kelly. Obrigado pela participação na aula, foi muito importante a participação de vocês também, tá bom? Paloma, até tá gravado, tá bom? Tá gravado aí, e aí você dá uma assistida depois, tá ok? Beleza? Maísa, Missão Velha, legal, bacana, muito bom, muito bom. Abração para todos. Obrigado, Diego, obrigado, valeu, Diego. Obrigadão também, João Amâncio. Obrigadão para todos, muito obrigado mesmo. Feliz semana para todos. Estudem, estão aguardando, o IB tá aqui prontinho, esperando para você passar nesse concurso, tá ok? E tinha uma boa galera de. Acho que a Missão Velha estava parada hoje, aí, para assistir a aula, não estava? Legal, bacana, beleza. Não é no curso todas as disciplinas, tá? São todas as disciplinas, tá bom? Então, você tanto pode fazer disciplina isolada, como você pode fazer também todas as disciplinas, tá ok? Valeu, Carlos, aí do Crato. Valeu, galera. Beleza, bacana. Abração para todos, boa noite. E até a próxima, moçada. Valeu, valeu, Fabiana. Valeu, pessoal.